Vamos criar um projeto de Moselle JSF JPA. Abrimos o Eclipse e localizamos o menu File, New, Project. Na tela seguinte, usamos o campo de filtro e digitamos a palavra Maven. Para filtrar e selecionar a opção Maven Project, avançando com o botão Next na tela seguinte. Já na tela de seleção de arquétipos, podemos usar o catálogo do Demoselle ou a opção All Catalogs. Aqui selecionaremos o arquétipo Demoselle JSF JPA na versão mais atual. Hoje é a 2.4.0. Avançamos com o botão Next para a próxima tela, onde informaremos os dados. Grupo ID, org.demoselle.sample. Artifact ID, teste V2. E fechamos o processo com o botão Finish. Depois será preciso aguardar o processo terminar, sendo que esse tempo dependerá da velocidade da rede e da atualização do repositório local Maven. É importante acompanhar a aba Progress, onde podemos visualizar a execução do processamento de criação do projeto, que assim que estiver pronto, teremos um projeto Demoselle funcional que servirá de base para os testes com o Demoselle Nimble. E também, é claro, pode ser base para qualquer novo projeto.